coisa mais gostosa que saborear um doce assim, bem gostoso? Vou te falar, se você tá querendo um doce maravilhoso, a gente tá aqui na Doce Cabana, um lugar que é especializado em doces finos, tem os doces mais maravilhosos com diferencial. Um caramelo, gente, que eles colocam por cima, eles caramelizam o doce, só com uma diferença. Não é aquele caramelo que você conhece que ou fica um puxa-puxa, ou então fica duro, sabe? Não, é um caramelo bem fininho, crocante, que explode na boca. Receita de família, tá? Quer experimentar? Vem pra Doce Cabana. Eles entregam, você pode ligar no telefone que tá aparecendo aí no seu vídeo, que eles entregam pra você, tá? Vamos pra promoção? Tá chegando o Dia dos Pais, ó que presente bacana. Você tem caixinhas assim, ó, a partir de R$24 tem docinhos variados. E se você comprar a caixinha grande, vai de presente para você um charuto. Bem legal para você dar de presente pro seu pai. Agora, se você tá precisando de grande quantidade para fazer um casamento, um aniversário, gente, aqui é o lugar perfeito, tá? R$180 o cento de docinhos variados. Então aproveite. E são docinhos diferentes, com esse caramelo maravilhoso. Tô aqui pensando qual que eu vou provar. Ó, um olho de sogra caramelado. O endereço tá aí no seu vídeo. Aproveita, são dois endereços, tá? Tem o quiosque dentro da Faculdade Anhanguera e também aqui na Doutor Paulo de Moraes, 1290. Close em mim, só pra você ficar com água na boca, ó.